Galerinha de cowboy, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bom. Bom, o caso de hoje que eu trouxe aqui para o canal, para este vídeo, o assunto desse vídeo de hoje, sobre Lizzie Angel Borden. Eu acho que é assim que se pronuncia o nome dela. Ela nasceu dia 19 de julho de 1860. Sua mãe era Sarah Anthony Borden. E seu pai era Andrew Jackson Borden. Apesar de ele ter uma família muito rica e influente, ele trabalhou a vida inteira e ele teve uma vida muito modesta. Ele acabou enriquecendo na área da indústria, porque ele vendia móveis de madeira e caixões, logo dirigindo a tecelagem e a moinhos. Ele tinha diversas propriedades comerciais e era membro da presidência do corpo de diretores e de bancos e finanças e afins. Então ele era muito influente ali na vida e ele era de uma família rica, mas ele sempre trabalhou a vida inteira dele e por isso que ele foi enriquecendo com os bens dele que ele tinha na vida, não por ele ser de família rica em si. Ai, que deve ter dado uma ajudinha, deve ter dado, não é mesmo? Então, aí na época da sua morte, ele tinha um patrimônio só de 300 mil dólares, equivalente hoje a 8 milhões de dólares. Aí, que vamos converter para reais, dá muito mais, né? Mas Liz, então, também tinha uma irmã mais velha chamada Emma. Então, elas eram muito ativas ali na comunidade religiosa e da igreja e afins. Então, elas eram muito religiosas, digamos assim mesmo. Lizzie lecionava crianças da escola dominical e para imigrantes recém-chegados aos Estados Unidos. Era secretária também ali das organizações filantróficas da igreja e curadora dos fundos sociais e associações de moças. Então, depois de 3 anos que a sua mãe morreu, então o pai dela se casou com outra mulher chamada Amy Duffy Gray. No interrogatório de Lizzie, ela não especificou, não deixou muito claro como era a relação com a madrasta dela, se elas se davam bem ou não. Mas ela acreditava que a Amy só estava ali, só tinha casado com o pai dela por conta do dinheiro que ele tinha, por conta de todo o patrimônio que ele tinha. A governanta da casa também falou no testemunho que as meninas, elas não costumavam ali fazer as refeições com os pais, com o pai e com a madrasta, no caso, agora. Que, enfim, só jantava, só almoçava o pai e a madrasta e as meninas jantavam ou antes ou depois deles. Então, ali em maio de 1892, Andrew matou alguns passarinhos, alguns pombos que estavam ali na região da sua casa, que para ele aquilo fazia que atraía crianças. Eu não entendi muito essa parte, mas enfim. Que fazia com que as crianças fossem atraídas pelos pombos, e afim, acredito que as crianças matavam como ele fez. Então, isso. A Lizzie ficou muito chateada com isso, e aí acabou tendo uma discussão, eu acho, com o pai, e ela acabou saindo de casa. Voltou depois para casa novamente uma semana antes dos assassinatos. Então, a tensão da família começou alguns meses antes dos assassinatos, do ocorrido, do fato que aconteceu. Uma grande tensão que aconteceu na família foi por conta que o pai dela, da Liz e da Amy, começou a passar várias propriedades que ele tinha no nome dele para a madrasta. Então aconteceu este fato, as meninas ficaram. A Liz, na verdade, ela ficou mais furiosa por conta disso. Então ela também é uma tensão aí que aconteceu na família. E ele até vendia essas propriedades que ele tinha por preços muito baixos que estavam no mercado atualmente. Então, outro fato aí que ocorreu, né? Para a Lizzie ficar mais furiosa ainda com o pai e ter certeza que a madrasta só estava ali por conta das propriedades e do dinheiro que o pai dela tinha. Então, na noite anterior da morte, ali na casa deles tinha um tio da Liz e da Emma, que foi ali para conversar sobre negócios com a família, sobre propriedades e afins,
com o pai das meninas. O Andrew convidou ele, então, para passar alguns dias, algumas semanas ali na casa com ele, mas o tio delas não quis. Então, alguns estudiosos do caso do crime também especulam que isso tenha sido outra tensão que ocorreu na família, outro fato que pode agravar a situação da família também pode ter sido isso, por conta que o Andrew estava falando de negócios ali, propriedades, dinheiros e afins com este tio das meninas. Então, vários dias antes do assassinato, vários residentes ali que moravam na casa, tanto as meninas, o pai e afins, eles ficaram gravemente doentes e um amigo da família chegou a especular que tinha sido uma carne assada que tinha ficado vários dias no forno assando. Mas a madrasta, a Abby, Amby, sei lá como se diz o nome dela, ela suspeita que tenham sido envenenados, ela e o marido tenham sido envenenados ali por alguém ali, tanto da família ou de fora da família, tenham envenenado, quisessem matar eles envenenados. Já que eles não eram mais tão populares ali, né? Todo mundo já não tava gostando muito deles. Então, talvez alguém quisesse matar eles realmente. Então, em 4 de agosto de 1892, o Andrew, o pai da Lizzie e da Emma, e sua madrasta, eles foram achados mortos na casa. De acordo com algumas testemunhas, as únicas pessoas que estavam na casa, então, era a Lizzie e a empregada, a Sullivan. E a Sullivan, ela estava limpando as janelas da casa quando a Lizzie chamou ela e disse que o pai dela tinha sido assassinado, que era para chamar o médico. E aparentemente ela disse para a empregada a seguinte frase: "Papai está morto. Entrou alguém na casa e o matou." Mais tarde, ainda naquele dia, no segundo andar da casa, também foi encontrada a madrasta morta. E ambos tinham sido mortos com pancadas por alguma arma muito pesada. Entretanto, era impossível determinar qual tinha sido a arma que tivesse matado eles dois. Então, eles não conseguiram achar e eles não sabiam qual era a arma que tinha usado. Mais cedo naquele dia, então, o Andrew, ele saiu com o irmão da sua esposa para a cidade e ele retornou mais ou menos em torno de umas 10h30 e ele deitou ali no sofá da sala para tirar uma soneca. Então é isso que se sabe, depois disso não se sabe mais o que aconteceu, antes disso também não se sabe. E é só esse negócio, esse meio tempo aí, esse tempo aí das 10h30 até as 10h30 que se sabe o que aconteceu. E então depois da, tipo, 10h30 ele deitou. E menos de uma hora depois, a Lizzie achou o pai dela morto. Então, mais ou menos umas 11h30, se foi ali uma hora depois. Então, tenha sido mais ou menos umas 11h30. Então, nesse tempo de uma hora, não se sabe o que aconteceu. Se ele deitou ali mesmo pra dormir, se ele dormiu. Não se sabe o que aconteceu neste tempo de uma hora. Então, estes são os únicos fatos inconstáveis que tem do caso. O resto do caso, ele é todo cheio de boatos e teorias, então não se sabe o que aconteceu depois e antes, é só isso que se sabe do caso. Então a Lizzie, ela foi julgada pelos assassinatos e durante a investigação da polícia, um machado pesado foi encontrado no porão da casa e foi presumido que esta tenha sido a arma do crime, mas também não se sabe se foi ou não, então a arma do crime continua sem saber o que é a arma do crime. Então, foi achado ali um machado, mas como eu disse, não se sabe se foi machado porque ele tava assim limpo, não tinha sangue, não tinha nada nele, mas a maior parte dele, então a alça do machado, como dizem, não sei se é assim na verdade, ela tinha sido cortada e então não sei, pode ter sido mesmo se eles cortaram ali pra tirar evidências de sangue, de digitais ou de qualquer outra coisa que tivesse naquele bendito cujo daquele machado. Também pode ser que não tenha sido machado a arma do crime, mas não se sabe. Foi encontrada a ferramenta, então, de corte de árvore ali perto daquele machado.
Logo, a arma do crime continua um mistério até os dias de hoje, que nem eu disse. Não se sabe se foi machado, o que que foi, se foi uma pedrada, se foi uma tesourada, não se sabe. Só se sabe que foi uma arma, né? Só se sabe que foi uma arma pesada. Mas agora, se foi o bendito cujo do machado, a gente não sabe. Mas esse bendito cujo desse machado é a arma mais popular que tem, é a arma que mais suspeitam que tenha sim sido o machado, arma do crime. Então, no dia do assassinato, dos assassinatos, a Lizzie estava menstruada. Não sei se isso é um fato muito relevante, mas pelo decorrer pode ser que sim. Então, naquele momento do crime, ela estava menstruada e a polícia, assim, ignorou completamente esse fato. Que tinha várias roupas envolvidas de sangue no quarto dela. Então, assim, tem pessoas que tenham, meninas, moças, mulheres, que têm um ciclo menstrual muito intenso. Muito intenso. Mas, assim, depende do quanto envolvido de sangue que estavam as roupas dela. E aonde estavam envolvidas de sangue. Então, esse fato aí foi ignorado totalmente pela polícia, como quaisquer outros fatos, quaisquer outras evidências. Foi completamente assim. Não queremos saber, a polícia cagou e andou pra isso, literalmente. Então, essas roupas aí da Lizzie, a empregada, a Sylvia, ela levou pra casa e essas roupas foram lavadas. Então, se era ou não, se ela tinha ou não menstruado nas roupas, se era ou não sangue do pai e da madrasta, a gente nunca vai saber, porque elas foram simplesmente lavadas. Nenhuma roupa de sangue jamais foi encontrada, porque justamente a empregada ali lavou as roupas que tinham de sangue, então nenhuma outra roupa foi encontrada suja de sangue. E, assim, pelo que as pessoas sabem sobre o caso, sobre como ali, enfim, as evidências forenses do caso. Com certeza, tinha sangue, a pessoa que matou possivelmente tinha respingos de sangue pela roupa, mas, né, nenhuma roupa foi encontrada suja de sangue. Então, poucos dias aí depois do assassinato, a Lizzie, ela queimou algum dos seus vestidos azuis, um dos seus 3 vestidos azuis. O que que ela disse? Ah, então, gente, eu sujei aqui um pouco de tinta, eu não vou lavar, eu vou queimar, tá bom? Beleza! E é isso, ela queimou. E, assim, as pessoas até, assim, cogitam a possibilidade de que não era tinta, era sangue, mas não se sabe. Algumas pessoas também falam que no dia do assassinato ela estava com esse vestido azul claro, algumas pessoas dizem que ela estava com um vestido marrom, algumas pessoas dizem que ela estava com um vestido azul escuro. Assim, eles falam muito sobre o vestido, o bendito cujo do vestido dela. Então, a Lizzie, ela foi julgada inocente pelo júri depois de 1 hora de deliberação. Então, tem muitas teorias no caso, como eu venho falando até agora, como eu falei até agora, tem muitas teorias e boatos sobre este caso. Nunca foi encontrado o verdadeiro assassino. Pode ter sido a Lizzie, pode ter sido a empregada, pode ter sido uma pessoa aleatória que entrou dentro de casa. Não se sabe. Então, este caso, ele tem várias teorias. Uma teoria é que o Andrew tinha mudado os testamentos para que não deixasse nada no nome da Lizzie. Alguns dizem que esse testamento não existe, nem no novo, nem no velho, nenhum testamento foi feito. Outra teoria também é que Lizzie, ela era lésbica e ela tinha casos amorosos ali com a empregada da casa. E a madrasta dela descobriu, então ela matou a madrasta e o pai. Porque ela era lésbica e estava tendo casos amorosos com a empregada. Outra teoria também que eu já tinha falado é que o pai e a madrasta da Lizzie, eles já não eram muito bem vistos ali pela sociedade. Então, qualquer outra pessoa poderia ter ali entrado na casa e matado eles. Outra teoria é que foi a empregada, a Sullivan, que matou eles, porque ela estava limpando as janelas e ela ficou, assim, muito brava, digamos, por ela estar limpando as janelas, porque era um dia muito quente e alguns dias anteriores ali todos tinham sido envenenados, então todos estavam ainda meio mal
por conta desta carne aí, que eles tinham sido envenenados. Outra teoria também, essa é um pouco meio bizarra, eu não sei se isso é possível, mas é que no período menstrual ali de Lizzie, ela sofria crises epiléticas durante o ciclo menstrual dela. Então é que ela provavelmente tinha dormido e tcharam, opa! Matei meu pai e minha madrasta. É isso. Essa é um pouco meio bizarra. Não sei realmente se isso é possível acontecer. Eu acredito que não. Algumas pessoas que conheceram a Lizzie, então, acredito que ela não tenha sido culpada. Mesmo ela tendo sido considerada inocente, a maioria das pessoas ainda acredita que sim, tenha sido ela que matou o pai e a madrasta. É assim, muito popular isso no neste caso, que sim, que tenha sido ela que matou, mesmo ela tendo sido inocentada. Então tem alguns fatos que comprovam isso, porque as mortes elas nunca foram solucionadas até hoje. Essas mortes elas não têm solução, não se sabe quem que foi. Qual a arma do crime, como eu falei para vocês, que pode ter sido o machado, mas pode não ter sido o machado. Pode ter sido a Sullivan, pode ter sido a Lizzie, pode ter sido outra pessoa que entrou aí na casa, porque, né, a Lizzie chamou a Sullivan e disse, ó, alguém entrou e matou o meu pai. Né, ela pode ter visto e não falado quem foi também. Não sei, gente. Me contem aqui embaixo o que vocês acham sobre esse caso. Se vocês tiverem alguma outra teoria também, deixem aqui nos comentários. A Lizzie, ela morreu 1º de junho de 1927, com 66 anos. E a causa da morte foi pneumonia. Então é esse o vídeo, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Que nem eu falei, deixem aqui nos comentários se vocês tiverem alguma outra teoria deste caso. Alguma coisa que eu não tenha falado também, pode deixar aqui nos comentários. Gente, depois que eu gravei e tava editando, eu fui pesquisar as imagens para botar aqui no vídeo e eu encontrei as imagens dos corpos do pai e da madrasta aí no Google, então eu não botei aqui no vídeo, né? Óbvio, mas se vocês quiserem pesquisar aí no Google, vocês encontram bem fácil. E também vi que tem um filme relacionado ao caso e também encontrei que a casa onde eles moravam é aberta para visitas. E é esse o vídeo. Até o próximo. Tchau!